calma, querido. O que está havendo aqui? Que balbúrdia é essa? Eles dizem que são de fora da reserva. Isso é impossível. Só os humanos vêm de fora da reserva. Peraí, você me parece familiar. Te conheço. E como conseguiram sobreviver aos caçadores? Caçadores? Não, a gente não viu o caçador, não. Tá olhando o quê? Eu? Nada. Aqui nesta poça não tem lugar pra mais ninguém. Então podem ir pegando o caminho da roça.